Saudam, seres humanos! Aqui quem fala sou eu, o William, trazendo para vocês mais um vídeo de Angry Birds, as penas poderosas de Red. Vamos continuar de onde a gente tinha parado. Só que tem uma coisa, gente, eu acho que essa série vai ser uma série que não vai ter muitos episódios, não. Não, porque olha a quantidade de fases que tem, daí a gente já fica fazendo quatro por vídeo, né? Mas quando essa série acabar, vamos pensar em alguma coisa aqui de Angry Birds que vai ter mais episódios. Então vamos lá! Tá bom? Beleza? Esse balão aí roxo aí, ele é do mesmo tipo daquele negócio roxo que leva a gente, que meio que empurra a gente. Ah, não, como é que ele vai fazer agora? Ui. Consegui! Tá bom, nem tanto. Ah, eu vou tentar jogar do outro lado, não deu. Ui. Tá, eu cortei ali o balão, agora não tem mais como nos atrapalhar. Ui. Tá, mandei muito mal aqui. Ah, consegui. Ui. Opa. Ui. Ah, mas vamos destruir aqui já, né? Mais daqueles aspiradores, puxa. E aí, esses aspiradores funcionam também com as coisas dos porcos? Credo, você viu ali que caiu um? Nossa. Tá, acabei sendo meio que aspirado ali. Beleza. Tá bom, acho que essa agora é a terceira fase do vídeo. Caramba. Tá. Era ali o momento das bolhas agora. Não. Peraí. Tá, não funcionou. Agora. Tá bom, deixa eu ver. Vou tentar ser pego por uma bolha. Não deu. Mas caiu ali embaixo. Vai, ai. Poxa, minha ideia era acabar quebrando ali em cima. Vai, vai. Agora, ai. Talvez assim, hein? Uau! Faltou um. Droga. Eu tô ficando difícil, vou ter que usar o bomba elétrico. O que é que eu fiz?
Então, continuando ali com o meu plano. Consegui! E pelo jeito deu certo. Beleza, agora não tá mais fazendo bolhas e eu posso acertar ali. Ai. Já! Tá, agora eu consegui. Ai. Agora vamos para a última fase deste vídeo. Já era um. E já dá para ver que o aspirador está tentando aspirar ali aquele porquinho. Nossa, não! Ui! Tá, eu acho que aqui precisa de uma certa estratégia. Ai. Descendo! Foi bem menos legal do que eu achei que seria. Mas enfim. Espere, se eu tentar talvez redirecionar esse aspirador e não dá. Já foi três, se eu não me engano. Já foram mais dois. Quer dizer, tá, já foi bastante. Agora só falta um. Toma! Ai, droga! Aí, acertei. Beleza. Mas bom, gente, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Deixe seu like no vídeo. Compartilhe o vídeo com seus amigos. Se inscrevam no canal e ativem o